Eu vou fazer uma transmissão diferenciada aí. Lembrando aí do nosso campeonato, que é de Street Fighter 4. Já temos aí a arrecadação parcial do Mascherino. Estamos aí em 12 dólares e 3 centavos. Ainda tem bastante cupom para ser preenchido. As missões podem bombar bastante aí a nossa premiação. E tem uma novidade. Eu decidi não colocar mais a taxa aí de R$ 5 para incentivar o pessoal aí, agora que eu tô em novos horizontes aí. E realmente a minha intenção sempre foi movimentar a cena. E o que que acontece? Como em outros momentos eu falava que esses R$ 5 era por conta de cobrir custo, realmente isso aí ajuda. Isso aí realmente ajuda um pouco. Mas o que também me serviu de experiência para eu passar a cobrar esses R$ 5 foi a primeira ocasião do primeiro campeonato que eu fiz no PlayStation 4, que eu tive muito participante, mas eu tive muito WO também. Então, assim, se eu coloco o pessoal para se inscrever livre, né, naquela ocasião, quando eu nem estava fazendo live, então eu tive muito problema com isso. O pessoal tava fazendo muito WO, então realmente não jogaram todos que se inscreveram. E nem todos também não fizeram o Mascherino na época. Até porque naquele primeiro evento lá, acho que o pessoal não tinha se familiarizado bem. E você fazendo Mascherino aí, você não perde nada, você não paga nada. E você só aumenta o pote pra realmente quem se destacar aí nos três primeiros. Então não vejo mal aí em eu estar colocando aí a condição de se inscrever baseado apenas na premiação do Mascherino. Beleza? Então hoje nós vamos ter uma transmissão diferente aí. Eu vou fazer aqui um react de uma FT que o pessoal fez a luta e mandou os replays pra mim. Então eu vou estar passando aqui os replays e comentando junto. Beleza? Então vamos lá, vai ser aí uma FT10 que rolou entre o Chikibone e o Tubarão. Então vamos ver. O Chikibone já começou aí na base do zoneamento. Ambos zoners. Muito controle de fireball. Boa esquiva do Chikibone ali. Por enquanto tudo muito normal, uma leve vantagem de vida aí pro Chikibone. Boa passada do Tubarão. Conseguiu encher ali um pouquinho de barra com reflect no whiff. Bom agarrão do Chikibone, vai conseguir um pouquinho de pressão. Deteve a própria Fireball fazendo um pouquinho de barra. Zoneando legal ali, chute fraco. Fireball, bom focus. Ficou fora do alcance da rasteira, bom. Boa rasteira forte ali. Agora pressão total ali do Tubarão, que não tem pressa nenhuma. Arriscou muito ali, o Chikibone acabou fazendo, jogou pro canto, excelente posicionamento. Nossa, olha a distância que pegou esse agarrão. Usou um bom uso de botões ali do Chikibone. Buferou ali um Chores mais, não fez. O trade favorável pra Rose. Tentou Stunt Overhead, mas na Rose não pegou e ela puniu ali o if duplo neutro com chute fraco abaixado. Um round, o primeiro round muito corrido. Não tá conseguindo fazer a tempo ali.
tomou muito fireball já o Chikibone. Ficou relutante ali no antiaéreo. Pressão. Bom agarrão. Tem a vantagem muito boa agora. Chikibone mantendo a Rose no canto. Bom antiaéreo, deu tempo ainda de deter a Rose. Perseguiu, não confirmou o golpe especial. Fez o agarrão. Apertou na hora errada, tomou. Não saiu o Ultra. Uniu simples ali, conseguiu levar no na base do chip damage. Último round aí. Muito disputado, excelente rasteira ali. Passou por baixo da magia e puniu total ali o Sagat. Olha a distância disso. Tentou perseguir. Acabou baixando a defesa. Teria sido melhor jogar pra trás ali o Chikibone. Se respeitando muito ali. Conseguiu deter o startup da Fireball. A rasteira tá dando muito certo pro Tubarão. Não deu certo agora. Vai ativar Ultra. Pressão, acabou pegando as orbes, mas não converteu. E Fireball aí, o Sagat saiu na vantagem. Não alcançou a voadora ali, a Rose, mas conseguiu o agarrão. Foi pro macete. Conseguiu um pouquinho de chip damage ainda. Não entrou o jumping do Sagat, mas a pressão veio assim ainda. Bom chute. Pouquíssima vida agora do Sagat. Tentou um macete do vai e volta. Muito disputado esse round. Chikibone tá na linha da vida ali. Que vem Fireball de antiaéreo. Garante o primeiro ponto aí pro Chikibone. Pegar o certo aqui, galera. Isso, essa aqui que eu quero. Beleza. Vamos lá. Segunda luta agora. Vamos ver o que, o tubarão oferece de resposta aí. Disputa de Fireball, conseguiu esquivar ali. Tá pressionando ali o tubarão. Conseguiu um reflect, não alcançou ali o Chikibone. Excelente soco forte ali pra deter a aproximação da Rose por cima. Fireball pra caramba. O reflect fora do tempo ali, de qualquer maneira encheu um pouquinho de barra a Rose. Tá na vantagem de vida, excelente busca do Chikibone. Fez a tempo de defender. O que, vem agora? Aproximou no carrinho. Conseguiu o chip damage um pouquinho, mas o Shores contestou a Rose na aproximação do jumping. Primeiro round aí pro Chikibone. Tô pressionando o Tagerni ali, acabou não saindo na vantagem. Não veio o antiaéreo. Pressão da Rose agora, fora de alcance o agarrão. Punição veio. Excelente BNB ali da Rose. Excelente confirme no gasto de barra. Tá próximo do stun ali o Sagat. E nem precisa mais. Garantiu o round aí o tubarão.
pressionando ali o tubarão, levando pro canto. Conseguiu a punição de soco forte ali, abaixado. Chikibune tentando se... tentando encontrar uma forma confortável ali, mas o Sagat é uma luta ruim pra ele. Agora tá no pior dos mundos. Conseguiu arrancar o Ultra 2. Muito difícil agora. Finalizou aí o tubarão com o chute do escorpião. E nessa daí o tubarão empatou tudo. Agora aí pra terceira luta. A estratégia como FT10 assim, você entra muito naquela questão de qual a carta que você vai colocar no jogo, né? Então, você mostrar tudo que você sabe, você tá oferecendo adaptação pro oponente. E no momento aí, estão na guerra de navinha. E realmente nessa luta aí, quem tem o life lead é quem manda. Errou ali o... chores do Sagat. E a Rose aproveitando aí pra absorver. Já tem bastante recurso. Passou a Fireball do Sagat com o seu Spyro. Tentou o macete, mas o Chikibune só defendeu. Fora de alcance. Conseguiu um soco médio abaixado ali, não cancelou. Tentou aproximar pra agarrar, mas ele ainda tá no canto. Tentou subir, mas fora ali, que o tubarão tinha cancelado. Subiu mesmo e vai garantindo o Ultra 2. Já foi louco com a ignorância, chegou na voadora o Chikibune. Conseguiu um confirmer de soco fraco. Não quer respeitar não, vai subir mesmo. Boa defesa. Agora tomou o jumpinho, o dash under. Já que tem acesso, foi pro Ultra agora o tubarão. Já perdeu de novo. Chikibune tá no melhor dos mundos agora. Tirou a possibilidade do Ultra da Rose. Tem Ultra. Só que agora perdeu o Life Lead. Mas o posicionamento tá legal ainda. Vai pegar isso aí? Não. Você fez muito cedo. Não acreditou que fosse confirmar aí o soco médio pulando. E voltou pro jogo navinha. Apertou o botão errado. E tomou a Fireball X na cara. Sentou na bomba. Conseguiu um trade de certa maneira. E o Chikibune foi paciente para esperar segundo o seu Spyro e jogou a Rose no canto. Confirmou aí para jogar no canto. Tentou overhead de mid ali. Acho que ele ficou um pouquinho mais seguro, mas ele tentou apertar o botão e tomou. Tá interessado em tomar dano desses orbs não. Aproveitou o máximo chip damage ali o tubarão. Conseguiu sair do canto o Chikibune. Ainda que dropando o combo ali. Chutar Fireball não dá muito certo. Tem que ter paciência agora o Chikibune. Já gastou a barra à toa. Cabia um antiaéreo ali. E respeitou e tomou o agarrão. É isso aí, Tic. React ao vivo. Isso aqui é inédito, hein? Quanto isso aí, galera.
Vou passar o link depois para vocês aí. Para se vocês puderem contribuir aí com o Matcherino. A gente vai pra quarta luta aí. Terceira luta, aliás. É, conseguiu aproveitar o posicionamento aí o tubarão. E na variação de velocidade aí o Chikibone tá tentando mudar o jogo dele. Bom, confirme. É meio que... Essa é uma luta que eu acredito ser uma ligeira vantagem para Rose na questão das ferramentas, porque se eu pegar no contexto geral, quem tem melhores escolhas na questão da Fireball é o Sagat, porque ele pode criar algumas armadilhas, mas... E ele também tem mais vida, né? Conseguiu um lindo F-Punch com o Ultra 2 ali, o Chikibone. Se fosse X, confirmava aquele... Aquela Fireball pulou, acho que pra morte. Conseguiu ainda tirar a Ultra 2, mas não levou o round, Chikibone. Tomou o cartão amarelo de cara ali. Pulou, esquivou, mas tomou o confirme ainda. Excelente chute forte de F-Punish. Que a Rose invade legal por baixo também. Pra fazer o F-Punch no chute do Sagat, que é uma das melhores ferramentas de zoneamento e de antiaéreo. Acabou não punindo ali, soltou o Ifado. Foi pra opção do botão mesmo pra antiaéreo. Mas ainda tá no canto, tá difícil a situação pro Chikibone. Não sei se foi um instant overhead aquilo. Pressão e o backdash do Sagat, que... dura nada mais nada menos do que 29 frames, garante aí o terceiro ponto aí do tubarão. Vamos ver se o Tiki dá uma reação aí, porque a situação tá ficando complicada. É, tentou a inversão ali para esquivar da própria Fireball, mas não deu certo. Ainda teve tempo de absorver a Rose. Pressão tá levando o Sagat pro canto. Tentou invadir o Chikibone para reposicionar. É, ali o Sagat saiu no prejuízo. Tá quebrando ali o ritmo da Rose de refletir. Errou de novo ali. Mas tá uma série de escolhas erradas de um lado e do outro. Conseguiu a vantagem do canto agora a Rose. Inverteu tudo o Sagat. Lá vem o macete do Tiki. É, mas o... O tubarão tá esperto, já fez ultra para reposicionar. Eu não gostei desse afastamento aí do Chikibone não. Aí ó, deu vantagem pra Rose, deu segurança. Nossa, se ele consegue esse focus cancel aí, era ultra da morte. Que o seu Spyro fez no lugar. É... Contra a Rose eu costumo, ultimamente, né? Ultimamente eu costumo aproximar quando ela ativa o Ultra 2, porque se você pegar o timing que as orbs estão rodando e você se coloca no trajeto delas e defende, você tá tirando recurso da Rose, então ela vai aproveitar o mínimo possível. Então eu acho que é uma das melhores coisas para se fazer, principalmente quando você não tá tão preocupado assim de entregar life lead.
e não tá com um life tão, não é, o Sagat tem um life ok pra essa estratégia. Enquanto isso aí, Chikibone whiffou ali o chutão, conseguiu ainda iniciar o soco fraco, aproximou, mas não conseguiu, e o agarrão da Rose chega próximo o suficiente, e mais uma vez o seu Sparrow X aí garante mais um ponto pro Tubarão. Nesse matchirinho aí, galera, vocês podem conferir o todos os dados aí, descrição, as missões, a data e tudo mais, beleza? Vamos lá. Quase toda a luta tá nessa guerra de navinha aí, no começo. Errou ali uma magia, o Chikibone acabou saindo overhead. Subiu mesmo. Tirou seu Spyro ali com chute forte. Pressão. A Rose só passou ali, a Rose que também passa Fireball baixa ali com esse carrinho. E perdeu o time ali. Tubarão não conseguiu nem aproveitar a Ultra 2. É, pode crer, Chik. Errar as coisas é embaçado. Que você perder porque mérito do cara é a melhor coisa que tem, né? Quer dizer que você tem coisa pra aprender. Agora, quando você sabe o que fazer e você não consegue desenvolver, é realmente frustrante. É, nesse cata pra cá, cata pra lá. Mais uma vez, bem colocado aí o chute forte. Exagerou agora, podia ter sido punido. Aproveitou ali o trade. Recuperou aí parcialmente o round o Chikibone. Ativou o Angry Scar. Agora tem tudo. Meu Deus! Nossa! A Rose deve ter ficado uma tristeza nesse pulo. E agora, por que, meu Deus? Por que? Ativei o Angry Scar! O que, que você vai fazer? Vou pular, beleza, vou causar o dano máximo. Chikibone chega aí no segundo ponto. Chikibone reassumiu agora a posição, já passou ali da média distância, acabou sendo punido pelo jumping bem colocado ali do Tubarão. Já tá se colocando no canto, bom chute médio pra zonear. Mas ainda tá no canto, conseguiu ali um futs com show soco fraco. Subiu, tá exagerando aí, o Tubarão enxergou. Esperou o respeito e agarrou. Bom antiaéreo. Paciente ali o Tubarão ali pra fazendo. Tá fazendo soco médio abaixado bufferado. Pra pegar algum botão do Chikibone. Que já não tem muito aí. Se ele não colocar uma barra aí, o Ultra, sei lá. Tá ficando perigoso. Chikibone aproximando, encurtando a vida. E vai levar o round. Não quis gastar Ultra aí, ó. Agora leva ele pra você. Foi com Super e Ultra. O que ele vai responder agora? Passou e conseguiu o grab. Tentou um grab de novo ali. Esse alcance da Rosa é absurdo. Já tá no canto aí o Chikibone. Meu Deus, que soco forte.
tentou uma trap, ele não deu certo, gastou 3 barras ali, foi punido com um agarrão, tá sendo jogado pro canto, excelente antiaéreo do Tickbone, resetou no agarrão, tentou um macete ali, o que, que ele vai fazer agora? Respeitou o Tick, realmente tá indo pra escolha de defender na pressão, não entrou jumpin, conseguiu de antiaéreo chute forte de longe ali. Apertou o botão. Os tech do Tickbone não entraram. E o Tubarão conseguiu recuperar o round, hein? Tem que ficar esperto aí com essas magias do Tickbone. Escolheu defender agora. Não viu que era X. Tentou passar a alta, mas... acho que o Sagat acaba ficando com a hurtbox extensa. Tinha que ser cross ali. Acabou vazando o chute forte. Pressão da Rose. Já reposicionaram ali no neutro. A Rose com a leve vantagem. Excelente chute ali de antiaéreo. O trade ainda está favorável para a Rose. Boa escolha de defender. Refletiu agora. Recuperando a vantagem, aumentando ainda mais a vantagem da vida a Rose. Acabou dropando o combo. E o Tickbone também. É, já tá estabelecido bem aí a vantagem da Rose. Perdeu o timing da Fireball ali o Tickbone. Tem que entrar na dança de novo. Apertou muito tarde o Chores e tomou a punição simples aí que o Tubarão arranjou para garantir mais uma luta. Tá difícil aí pro Tickbone. O Tubarão aí que é jogador do Espírito Santo. Tickbone que é jogador aí do Rio Grande do Sul. É bom, vai pegando as coisas aí, Tiki. Eles se enfrentam novamente aí. Você que tá pretendendo ir pro PlayStation 4 também, né, cara? Eu acho que o seu Sagat é um Sagat muito bom, cara. Só precisa de experiência mesmo. Tem muita ferramenta legal aqui sim que você usa. Se for jogando assim, você vai vendo a variação de opções que você tem com ele. Pegar mais experiência contra outros jogadores aí. Nossa, acabou aproveitando ali, tava pra acabar o Ultra da Rose. Conseguiu o seu Sparrow X em Frame Trap. E o socão do Sagat agachado ali garantiu, bem colocado. A punição não veio. Tá esperando esses botões aí, tá fazendo em momentos legais aí o seu Spark X, o Tubarão. Nossa, aproximou pra conseguir um antiaéreo, muito bom. Tá, voltou pra guerra de navinha agora. Estabeleceu ali um pouquinho mais de life lead. Passou, foi corajoso no carrinho, deu tempo. Tá aproximando com paciência ali, já tem a vantagem. Não conseguiu o chutão pra converter no Ultra 2 ali o Tickbone. E agora vai doer. Trade. Pulou o segundo hit da Fireball em X. Apertou o botão na hora errada, tomou o counter hit e o agarrão. Uma vantagem muito grande agora pro Tubarão. Fez o macete e conseguiu as orbs em cross. Ficou travado na animação de soco fraco ali o Tickbone. Mais passado ali o Shoryuken. Agora foi na farofa e cancelado. Apertou na hora errada, tomou a trap. Não veio a confirmação, vai fazer falta pro Tickbone. De novo apertou errado.
A Rose está num ritmo muito efetivo. Tentou o pole dance no canto. E no 50-50 aí a Rose consegue um chute médio que foi defendido. E o grab, que é bem difícil de tirar esse grab da Rose aí. Vamos lá agora para a nona luta. Está aí a 7-2 o Tubarão. E fora que a experiência envolve várias coisas, né, cara? Envolve você ter execução, ter reconhecimento de jogadas, você conseguir colocar o seu conhecimento no jogo, escolher variações entre colocar tudo aquilo que você sabe, arriscar menos, arriscar mais, seu psicológico, ficar nervoso, porque tudo que tá valendo a gente acaba ficando um pouquinho alterado, né? Então isso aí só vem com a experiência mesmo. Normal. Subiu no momento certo ali de Kibone. Perdeu o time do espaçamento. Agora lá vem o problema das orbs. Fez ali meio que escrito nas estrelas. Bom confirme do Tikibone e vai levar. Eu só acho que ele tá muito viciado em querer sempre confirmar no chute forte que ele faz esse step kick aí, por assim dizer, que ele faz o giro. Porque tem momentos que não pega a Rose, então ele vai precisar estar reconhecendo esses momentos para confirmar direto o Ultra. Nem sempre confirmar apenas depois do chutão pra frente. Muita vantagem agora do Tubarão. Acabou baixando a defesa ali com o target shot alto. E já tava praticamente entregando ali o Chikibone. O bom é que ele não deixou construir muita barra e ele já tá próximo das 4. A Rose tá saindo, se saindo feliz no zoneamento. Pulou errado. Conseguiu o hit punch de chute forte abaixado. E guerra de navinha aí pra tentar encontrar uma brecha no jogo um do outro. Nossa, onde vai confirmar isso daí? Outro lado da tela. Errou o time ali o Chikibone. Bom pulo neutro, backdash. Lá vem a pressão da Rose de novo aí com as orbs. Tá tentando estabelecer aí. Conseguiu aí o puxar a subida do Chikibone. Não acreditou e não confirmou. Tá no canto, tá difícil. Voltou pra guerra de navinha. Acabou tomando um hit e o confirme veio. Tubarão muito esperto, antecipou. Colocou o seu comédio e seu Spyro ali pra ganhar mais um ponto. 8-2, muita pressão aí pra cima do Chikibone, que precisa reverter essa situação desconfortável aí. Chiquei embaçado, cara. Eu acho que você precisa colocar também. Nessa luta eu não vi, né? Mas eu já vi em outras lutas você fazer o cara Tiger Uppercut. Porque o pulo da Rose é bem irregular, mas só que ela é um pouco de flutuante também. Em comparação a, por exemplo, Ryu, Ken. Nossa! Conseguiu stun. Dando o máximo, tentou ali no mid do overhead. Apertou na hora errada ali. O Tubarão quer acreditar nesse round. Ativou o Ultra. Nossa, o perigo. Esses momentos você precisa respeitar.
Subiu na hora certa aí. Tinha bar para cancelar, mas não tinha certeza ali do alcance. Foi feliz aí no, na subida o Chikibone. Cortou ali a aproximação com chute fraco de perto. Tá sendo feliz ali nos agarrões o Tubarão. Lindo confirme. Pulou errado ali. Polidense não foi punido, mas tem a vantagem do canto agora o Chikibone. E agora o que, que o Chiki vai escolher fazer? Tá querendo acabar com o mal pela raiz. O Ultra vai entrar? Não. Mas arrebentou com o Ultra do Tubarão. Bom agarrão. Quis contestar mesmo. Bem arriscado essa Fireball daquela distância. E a recuperação da Fireball abaixada do Sagat tem bem. É bem maior do que a em pé. Acabou sendo punido aí pelo jumping do tubarão. Pulou ali, não sei se ele esperava o seu disparo mesmo. Backdash punido. Nossa, certo, o air feliz ali do tubarão, mas só que tirou do canto. Continua a pressão. Foi pro jogo de magia, já que tem o life lead e. Stun meio que inesperado e lindo confirme do Tubarão para finalizar um round. Vantagem grande aí do Tubarão. É, se a gente fica um tempinho sem jogar, a gente sente falta mesmo. É, não tá dando certo porque a Fireball inicial ali que foi refletida é muito lenta. Acaba pegando o Sagat no recover ali do Tiger Shot baixo. Faltou confirmar ali no soco fraco abaixado, já que tinha dado encounter ali o chutão na canela. Boa subida. Fez o Tiger Knee, inverteu tudo, conseguiu o agarrão. Jogou ali a Fireball pra chip damage. Subiu errado. Linda punição do tubarão. Lá vem o Ultra. Chip damage parcialmente garantido. Aproximou no carrinho, muito bom. E agora tá bem difícil pro Chikibone. Não pode errar nada, tá pelo pixel mágico. Não estimou o seu disparo. Tinha que ter respondido aí com Ultra. Garantiu o tubarão, desafiando aí a reação do Chikibone. Conseguiu anti-área de distância máxima. Errou o timing do Reflect. Backdash bonito da Rose, coisa rara de se ver. Garantiu ali o chip damage com um chute do escorpião que vai bem longe. Chute médio abaixado, cancelado da Rose é uma beleza, que o alcance também é muito bom. Lindo soco forte de antiaéreo. Ali pra zonear mais especificamente, já que o pulo do Sagat tava meio distante. Caiu na bomba. Já tá perdendo um pouquinho o ritmo aí. Foi pra cima o tubarão. Aí que entra aquela vantagem, né? Você tá vendo a Rose zonear muito bem com magia, com reflect. Mas só que ela tem menos vida que o Sagat. Não agora. E conseguiu colocar a dúvida certa ali no Chikibone. Acabou. Conseguiu o agarrão aí. Faltando pouco aí. Nesse momento. Acredito que. É, agora sim, 8 a 2 pro tubarão nesse momento.
É uma match cheia de escolhas o tempo inteiro, né, Tiki? É bem interessante mesmo essa match. Porque a vantagem que a Rose tem é em questão de ferramentas, né? Que nem eu falei antes. Aí vai variar só em questão do uso. Eu tô até vendo a ideia que você tá tendo aí, querendo passar por baixo da Fireball, mas só que a que tá vindo por cima tá vindo muito devagar, aí você não consegue esquivar fazendo a segunda Fireball abaixada. Acabou dropando aí. A punição não veio porque o agarrão tava muito longe. Inverteu. Não quis gastar o Ultra aí pra preservar, já que não tá no dano máximo. Ixi, agora ficou difícil, hein? Momento tenso aí pro Chikibone. Não pode errar mais nada. De novo. Coloquei o mesmo replay. Capaz. Bom, vamos ver. Né. Vai reconhecer esse chute forte aí. Spawn acabou colocando o mesmo replay, galera. Foi mal. Agora vai. Que nesse momento está 9 a 2. Absorver, tentando absorver ou refletir tudo ali. Nossa, fez uma movimentação bem estranha ali o tubarão. Acho que ele estava bufeirando o reflect. Vou dropando esse link aí um frame, se eu não me engano. Bom, chores do Chikibone. Colocando botões ali pra zonear. Colocou o botão no momento errado ali. Resetou. Cortou o Ultra ali com o Tiger Shot X. Punição no agarrão. Fez o Tiger Nip pra aproximar um pouco e chipar no Fireball. Bem arriscado agora as escolhas do Tubarão. Errou o timing. 21 segundos. Muita vantagem pro Chikibone. Não pode errar aí. Tá bem perigoso as opções do Tubarão. Arriscou mesmo, tinha ali a garantia das orbes e acreditou demais ali no agarrão da Rose. Finalizou ali no soco fraco abaixado do Chikibone. Até saiu a Fireball, mas não deteve a primeira. Buscou o backdash. Reposicionar agora o Chikibone. Agora sim deu certo. Foi a Fireball baixa, já que estava rápido o suficiente para ele ficar tempo com a Hurtbox baixa. Agora bem difícil pro Chikibone. Ainda fez errado ali. Cortou o Ultra da Rose. Vantagem ainda dela e o trade favorável para Rose. É isso aí, é importante, Tiki, analisar o padrão do oponente. E assim, essa luta, cara, é tanto ritmo, porque. Cara, a luta de Fireball é muito em cima de ritmo, então você induzir o cara ao erro é todo momento ali, bem complicado assim,
escolhas. Linda aí o confirme do. Lindo confirme do Tiki. Tá, desvantagem agora. A Rose com um ultra. Nossa, não alcançou ali o chute forte. Aproximou com seu Spyro. Cortou o agarrão e o ultra. Tirou do alcance ali o Tiki Bone. Jumpin corajoso. Aproximação. Cobriu. E pareceu até repetição da outra luta ali. Conseguiu garantir com o Tiger Shot em X baixo com o Ultra. Chegou no seu terceiro ponto aí o Tiki Bone. Olha. Tubarão vai pra Decapri. Essa luta aí que é bem complicado você pegar experiência, porque é um dos últimos personagens que saiu, e hoje em dia é bem difícil ter quem jogue. Menos 9. Botão errado. Geralmente os jogadores de Decapri sempre levantam fazendo o baixo cima, que é invencível a Strike. É bem interessante você, quando ela não tem barra, você tentar agarrar. Tá contando aí com a inexperiência do Tiki Bone e conseguiu aí no baixo cima X o tubarão indo pra match point. Menos 28, dá pra punir tranquilo isso aí, quando você defende. Pulando errado aí o Tiki Bone. Tentou cancelar pra aproximar, foi punido. Não viu que era o dive. Aproximou sem bater ali. Ixi, o target. Aproximou. Tentou pescar ali um Shores. Pulou errado de novo, o Tiki Bone não foi punido. Não tá conseguindo enxergar ali as opções da Decapri e do agarrão. Fecha essa disputa. É, parabéns aí pro Tubarão, que no PlayStation 3 é o nosso querido Shark Capixaba. E é isso aí, galera. Bom, tá muito boa a Rose do Tubarão fazendo as conversões de combo mais extensas aí quando ele tem barra. Eu só acho que ele pode ser até a leitura do que o oponente tá fazendo também. Ele tá fazendo, desafiando, né, o oponente quando ele tem barra pra tentar o chip damage. E o Tiki Bone eu acho que é, cara, muita experiência. Ele tipo assim, ele mostra que ele conhece o personagem dele. Conhece plenamente. É, de muitas das ferramentas. É, tá realmente precisando reconhecer algumas situações. E no caso da match da Decapri, né, não tem jeito. É colocar no treino, ver as possibilidades que nem o baixo cima dela, menos 28. Acho que praticamente todos os personagens no jogo podem fazer um dash punição máxima sem jumping. Então é algo pra você pegar e treinar mesmo. Agradeço os dois aí ter mandado essa disputa. E deixar só de lembrete aí, galera. É, tem um detalhe final aí. Eu falei no começo, mas vale a pena falar de novo. É, esse campeonato PlayStation 4 não vai estar mais cobrando aí a taxa de R$5, já que o meu interesse é realmente promover o jogo. É, anteriormente eu fiz o meu primeiro campeonato de PlayStation 4 aí cobrando R$5 por conta de WO que eu tive na primeira experiência.
Então eu meio que coloquei essa taxa assim pro cara meio que ter um compromisso com ele mesmo. Então, beleza? Vamos aproveitar aí, vamos brincar. E principalmente farmar o Materino aí. Isso não vem pra mim. Isso vai pra quem ficar em primeiro, segundo, terceiro. Beleza? Então, galera, até a próxima aí. Obrigado pra quem acompanhou. Um abraço.